Fala galera, beleza? Eu tô aqui jogando de novo com esse... Eu não vou jogar, só pra lembrar. E eu sou melhor que ele, só tenho menos troféu por causa que eu parei de jogar. Gente, eu vou mostrar ele aqui, olha. Olha, eu parei de jogar aqui, e esse tem 4.000 e tanto, velho. Tem. Gente, meu nome é Blake, em 444, por causa do Free Fire, tá? Mas, olha aqui, eu tenho 5.133. Ué, porque eu parei de jogar. Não, gente. Não, gente, é que eu parei de jogar tem 2 meses e meio e ele não conseguiu pegar 6 mil. Se eu começar a jogar de novo, eu vou pegar 5 mil facinho. Galera, vocês... Gente, se você não consegue pegar 3 mil troféu, para de jogar, você é muito ruim. Oh, por favor, né? Para de xingar a galera. Brinks. Pera aí, né? Ó, galera, eu falei pra vocês que eu tinha comprado meu gift card, eu até mostrei aqui. E eu comprei a Bibi. Pera, só isso. Eu comprei de 30, opa, mas não foi muita coisa. Opa. Comprei aqui, ó. Oh, olha o que eu queria comprar, viu? Eu queria comprar essa skin aqui, ó. Ah, aqui tá. Vai. Não tem como. Eu queria comprar do Mortis. Free, my pretties. Ai, que dava pra você comprar, viu? Mortis, bruxa, sombria. Agora tem 20 Oi. Brawlers, só falta 7. Okay. E esses 7 brawlers não são muito, muito raros. Só 3 lendários. Oh, eu não consigo car, velho. Bora jogar. Eu vou jogar uma partida aqui com vocês. Hoje de manhã eu tava ferrado com o meu primo, só perdia, véi. Com o meu primo, classe 20. Oi, esse moleque é tão chato que ele fica me zoando. Ai, teu platinho. Ah, não, é bronze 1. You made a big mistake. Eu não sei jogar de Bibi, galera. Ó, pera aí. Pelo menos assim, táticas. Eu te empurro pra longe. Tô desviando as balas. Tô desviando tudo. Hã? Galera, eu comprei meu gift card. Teve recompensa no Free Fire. Aí ele joga Free Fire. Eu me chamei pro X1, já pegou. Bronze pode vir xizão toda hora. Vai ter graça de jogar de carnaval. Não, mas o bronze tá lá. Aquele cara começou a tomar de Não, eu já peguei de uma 2. O cara tava quase com cartão de dobro. O cara tava quase diamante. E você pegou Messi com cartão de dobro. Para de mentir. É, mas eu peguei de uma 400. Olha, ainda bem que você falou certo, gente. Ele falava, matei o Frank. Não, ele era nem Frank, era Frack. É, velho. Matei o Frack. Ganhei o. Oh, que negócio bosta, velho. Sempre vou ganhar o prato. O negócio caiu em mim. Ainda veio um meteoro, véi. Os negócios do... Tô andando devagarinho. Por que que é só pro carro? Eu não tenho sorte. Morri. Acho que o Boa vai ganhar. Não, cara, mais 7. Terceiro lugar. Ai. Mano, essa GoPro aí tá me tirando, velho. Não chegou. Calma, bora jogar logo. Não, eu não vou jogar, né? Ah, beleza. Vou chamar o Crowdard. Aí, aceitou. Pera, eu acho que eu tenho que fazer uma coisa. Eu acho que tem que conhecer. É o primo classe 18 dele. Pra quem não sabe, o Crow Dark é aquele menino que eu tava gravando aquele dia. O Crow que não tem um Crow, que eu pus aquele nome. Você pôs o Crow Dark e eu coloquei Crow que não tem um Crow. O João Gabriel deve estar mó felizão que eu consegui. A Bibi. A Bibi, ela anda de um jeito estiloso.
Vem cá, vem cá. Oh, será que a Bibi é irmã ou é inimiga do... Sabe que o Crow, ele tem negócio na jaqueta. A Bibi também. Eu também. Sabia? Tô brincando, morri pra ele. Pro coach que não tem um... Ah, eu morri pro coach. Já ia falar pro coach. Nossa, véi. Ele também morreu. Bem feito. Ele perdeu o troféu. Hard as a rock. Tough as nails, hard as a rock. Ô, ele perdeu o troféu ou não? Essa aqui vai ser a última partida que eu jogo com ele, galera. Pra quem não sabe, eu tô com uma raiva dele gigante. Então eu não vou jogar com ele, não. Oh, já matou. Pô, se ele morrer, velho. Eu acho que ele vai morrer. Morreu. Morreu. Ele tá perdendo troféu, não. Pronto, galera, essa foi a última partida que eu joguei com ele. Não, ele tá perdendo muito. Ou pior que ele perdeu 5 troféus. Não, acho que foi mais. Vocês foram os primeiros. Vocês são os primeiros a morrer do mapa sempre. É, porque eu não consigo jogar com ele. Ele é muito ruim, véi. Mano, ele é bom, tem que ele é bom. É porque você é que é ruim. Não, não é eu que eu não. Não, não. Ai, saí com o foi o João 30. Ó, Bibi. Matamos uma equipe, eu e ele. Uma Bibi. Chique. Ô, oh, Piper. Nossa, só tá faltando a Piper pra mim. Tem que ser a Piper que eu tivesse ganhado. Cool it. Oh, hoje eu tava rezando pra você. Ô, a Piper, amém. Pera aí, galera. A internet tá ruim. Não, não, acho que ela me mata. Matei! Ainda com a internet travada. A internet tá travadona com os meninos aí. Eu tenho 2 inscritos. Gente, se inscreva aí no canal que ajuda demais. Demais. Também dá like no vídeo. Eu tô precisando. Eu morri. Aí, tô com... Falta 5 troféus pra mim pegar já 4.150. Ou 5.000, né? Gente, eu acho que já faz uns 4 meses que eu jogo isso aqui. Um mês eu e o Caon conseguiu pegar 2.000 troféus. Era pra mim estar com 6.000 troféus mesmo. Só que eu lembro que eu não tinha tempo pra jogar. Aí eu não conseguia. Mano, eu voltei de fazer. Sabe o Goku? Não sei qual que foi a última coisa que eu fiz aqui, que você não pode ver. Matei. Spike. Pronto, tô com 10 palmas.
Oh, o nome do cara é Kawanzinho, velho. You made a big mistake. You made a big mistake. Matamos a equipe. É porque ele não gosta de mim, galera. Entendi isso, né? Ele não gosta de mim. Brincadeira, você não é boiola, não. É porque eu sou acostumado a chamar o cão de boiola. Você não é boiola, você é. Mas é que o cão de três é muito enjoado. Aí eu falo assim. Tá com minha ult, velho. Mais nove. Foi. Vou jogar com ele de novo, então. Ah, é que não. Ah, não, mano. Não chegou os 500 diamantes, velho. Foi quantos? 500 diamantes. Isso aí, quantos diamantes? 500. Não chegou nenhum. Sério? Uhum. Como que não chegou? Não sei. Ali tem bebê ali embaixo. Eu não vou adicionar um bebê super diamante. Vem cá, bebê. Ih, morri já. Ele acertou os dois. Ai, ai, galera. Não, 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 não. Aí, puxa, botei pra longe. Oh, por que aquela flecha da ult do... do Bo chega tão longe? Ah, não, ele errou. Aí, puxa. You made a big mistake. Ninho na pets. Matei? Oh, mata essa Penny, velho. A Penny morre, mata meu amigo. Você fala essas... Aê, mata uma equipe. É combate? É combate. You made a big mistake. Eu não morri. Quem? O Arthur? Não, tá doido. Ah, Arthur, tá. Mas eu vi. O Arthur falou que ia morrer. Santo, mano. Se eu tiver com ele. Mr. Bat wants to play. Todo mundo bem, viado. Piper! Piper! Meu Deus! Meu Deus! Bora ver minha chance de lendário, véi. Oh, bora ver minha chance de mano, lendário. Você lembra que eu falei hoje mais cedo? Eu senti que ia vir um brawler também, véi. Não, mas você lembra de mim? Não, hoje mais cedo você não falou nada. Você lembra de mim hoje mais cedo? Calma aí, eu acho que vai vir a... Você acha que você vai ganhar a Bibi no negócio e vai ganhar a Piper no baú. É, a chance subiu, véi. Subiu um pouco, mas eu ganhei a Piper, véi. Oh, sweetie. Ô, velho, eu tô muito feliz, galera. Merece um like nesse vídeo. Que assistiu até aqui, velho. Nossa, velho, se inscreva no canal. Eu acho que é o primeiro baller que você pega gravando. É! Um brawler gravando, velho. Também nunca peguei um brawler. É? Não, nunca peguei. Uma caixa grande. Mas na caixa pequena, não. Olha lá, seu pai tá te chamando, então. Jogar pra mim? Não tem como, deve você levar seu celular. Não tem é, não. Ô, velho, eu tô muito feliz. Eu tô muito feliz que eu ganhei a Piper. Ô, esse negócio tem que... Esse negócio aqui tem que entrar em vídeo de reação. Quê? Ai, tô indo. Galera, opa. Botei a ult errada, mas tudo bem, né? Ó. Vem
Beleza, galera. Ó, eu tô terminando por aqui. Deixa o like, se inscreva no canal. Eu tô indo. Falou.